E aí, galerinha, beleza? Vamos jogar aqui Minecraft, só que a cada um minuto aparece uma Pokébola de Pokémon lendário Shiny. Olha só, tô aqui nesse mapa gigantescamente bonito, então vou pegar aqui minhas Lucky Blocks, porque além de Pokémons dessas Pokébolas gigantes aí que vai aparecer, eu vou abrir Lucky Block, né? Porque, tipo, pode vir sorte, azar, pode vir coisa neutra nas Pokébolas. E, mano, já apareceu uma aqui, ó. Já apareceu essa aqui, a Great Ball. Deixa eu lá ver o que que eu posso ganhar aí, né? Na verdade das verdades, eu vou primeiro abrir algumas Lucky Blocks, vai. Só pra... Olha quem já apareceu, velho. Esse aqui é o Shurik Trick, ele é um lendário, né? Ultra Beast. Então, beleza. Eu vou abrir uma de cada aí, ó. Electabuzz. Olha, ele shine é meio marrom. Agora dá pra ver. Na verdade, acho que não é marrom, é bronze, né? Deixa eu vir aqui logo. Espero que seja sorte, velho. Porque acho que vai aparecer 4 ou 5, não sei. E já eu entei, velho. Leva 70. Da hora. Então, não veio azar, não. Veio sorte aí, ó. Entei é bom. Então, vamos continuar aí. Que eu tenho aqui bastante Lucky Block 100%. Ah, mano. Sério? Tá bom. Beleza. Ó, e eu sei que aqui, ó. Tem uns caras que trocam dinheiro por itens da hora pra mim. Então, deixa eu pegar aqui esses Lucky Blocks pra ver se eu consigo algum dinheiro aí, né? Que é minério, no caso. Eu troco minério por dinheiro e é isso, ó. Na verdade, isso aqui também serve. Isso aqui é a melhor coisa possível lá pra trocar, velho. Então, eu tive muita sorte agora. Espero que eu tenha sorte aqui também no Lucky Block. Ah, mano. Que zoado. Opa, agora isso aqui vai vir minério. Certeza, velho. Quando vem na Lucky Block 100%, ó. Mineriozão monstro pra nós. Tem um monte, ó. A gente vai ficar rico hoje, hein, pessoal? Você é louco. Então, ó. Antes de eu continuar abrindo aqui, já deixa o like porque ajuda bastante aí. E... Olha isso, velho. Veio 1.000. Caraca, azulzinho aqui. Eu tinha esquecido que ele era azulzinho. Então, ó, antes dele entrar, já se inscreve no canal aí, que tem vídeo todo dia às 7h30 da noite. E, ó, entrou, mano. Da hora. 1.000zão. E é isso, velho. Eu tenho aqui mais o quê, ó? 3 Lucky Block coisada amarelinha. Mas já deve ter aparecido algum outro. Só porque eu. Só porque eu falei. Tá, deixa eu comer uma carnezinha aqui. Porque eu quero. Quero ver, né? Com calma aí. Qual que vai ser o próximo, velho? Ultra Ball agora, né, ó? Ultra Ball zona. Nossa, o tamanho do bicho. Palkia. Level 80, velho. Shiny. Ô, louco, velho. Ô, mas qual que é a diferença do Palkia normal pro Shiny? Eu não reparei nisso, não. Deixa eu ver se tem algum PC aqui, ó, pra eu já selecionar ele. Porque, sei lá, né? Vai saber, ó. Se eu ter certeza. Ó, ele é Shiny, ó. Tem a estrelinha amarela ali. Mas qual que é a diferença, mano? Do Palkia normal pro Shiny? Nem sei. Só sei que, tipo, as luzes aqui, ó. Tá meio azul, tá vendo? Azul não, roxo. Nossa, mano. Ô, não sou daltônico, não, velho. Mas. As luzes aqui tão roxa. É por causa que esse shader que eu tô usando aqui é do Ilha de Lendários, né? Tá próximo aí de chegar o próximo episódio aí. Comenta aí qual lendário que você acha que é. Não vou mais dizer muito sobre isso, não. Só aguardem aí porque vai ser da hora, velho. Mas beleza, ó. Veio aqui um poço. O que que vai ser? É, nada. Tem aqui embaixo, ó. Uns blocos de ferro. Eu vou pegar eles, vai. Peguei no criativo mesmo. Aí fica bem melhor, né? Ó, beleza. Mas de boa, ó. Eu transformei. Opa! Regigas level 70. Ó, só tem mais uma 100%, velho. Essa eu vou deixar por último das últimas, então. Bora ver, ó. Nossa, tropa caramba, né? Beleza. Nossa, eu falei que ia deixar no último dos últimos, mas. Abri sem querer aqui, ó. Pelo menos veio o Groudon, velho. Da hora. Mas isso aqui dá pra abrir rapidão, né? Deixa eu ver. Nossa, mano. Ou, essa Lucky Block aqui não era nem da sorte, velho. Olha o que veio. Aí sim. Então eu nem preciso mais ficar procurando aquelas Pokébolas gigantes aqui, ó. Mas eu vou ver se. Ó. Apareceu Master Ball ali. Legal. Mas Master Ball geralmente é troll. Então, sei lá, né? Master Ball, entrei aqui. Ho-Oh, level 13. Falei, velho. Tá bom, né? Pelo menos eu consegui bastante coisa da hora aí. Agora, as três últimas aí. Vamos ver o que pode vir. E. É. Tá certo, ó. Peguei até aqui bastante minério e coisa pra trocar aí com os caras. Então, vamos ver quanto dinheiro eu vou conseguir. Só preciso primeiro achar onde que tava, né, velho? Deixa eu vou aqui no meu palco, então. É nóis, chegamos aqui. Cadê o cara que troca? Ali, ó. É esse mesmo, velho. Moedas. Cê é louco, velho. Quantos packs que é isso aqui? 7, né? E 3 moedinhas. Nossa, vou dar trocada aqui, ó, pro cara até. Porque, mano, devo ter falido ele. Na moral, ele não tinha tanta moeda assim, não. Zoeira, mas beleza. Deixa eu vir aqui na lojona e comprar alguns doces raros. O ruim dessa loja, a única coisa que eu não gosto dela, é que é muito caro os doces raros. Olha isso. Mas, nossa, velho. Só 18, sério mesmo. Ô, me dá 2 de graça aí, só por ter gastado tanto aí. Na moral, mano. É, não deu pra negociar com ele, não. Mas de boa. Eu vou ter que batalhar contra esse cara. Quem é esse cara? Lógico que é o Leca DC, ó. O Leca sempre tentando me derrotar, mas nunca consegue. Zoeira, ele sempre consegue. Quase sempre consegue. Ó, sobrou uma moedinha aí. Qual Pokémon será que coloca o doce raro, velho? Eu vou ir lá no PC pra ver o que sobrou aí, né? De eu selecionar e tals. Porque o meu time aí não tem uns. Full lendário não, ó. Deixa eu ver, ó. Zekrom posso. Aqui. Regigas aqui. E Groudon aonde? Aqui, ó. Caraca, velho. Meu time tá monstruoso aqui. Meu Palkia tá level 80, velho. Se eu der esse doce raro pra ele, vai ficar quase 100. Acho que não vale a pena deixar
level 100 não vou. Sei lá, colocar nele aqui, ó, uns 10. Tá, coloquei 8, na verdade. Eu vou colocar 10 no Groudon mesmo, ó. Groudonzão vai ficar enormemente forte aí. Mais do que ele já é. Ó, vou colocar aqui esse ataque de fogo. Foi bom a gente ter colocado nele, então, ó. Ele ganhou um ataque de fogo aí. E isso eu posso pôr aqui. GG, véi. Deixa eu ver qual que é o tamanho desse Groudon. Enormous, é o segundo maior de todos. É, mano, percebi que ele é gigantesco mesmo. Mas beleza, agora sim. Não apareceu outra Pokébola, então vou pôr GG aí. Quem sabe aparece outra aí do nada, né? Mas beleza, ó, vamos começar aqui. Contra quem? Ratata. Mano, vou dar um Solar Beam no Ratata, sei lá. Imagina ele não acerta, cê é louco. Tá, deu certo aí, ó. Eu não lembro se grama era bom ou era ruim contra água. Eu acho que é bom. Vamos testar. Tá bom, né? Tá bom. Ignorância do bicho aí. Tá. Nossa, eu coloquei o Regiga sem querer aqui, ó. Uma coisa que eu percebi é que os pokémons do Leca não é Shiny. Por que será? Porque o Leca é do contra aí sempre, né? Ele sempre é contra as minhas regras aí. Tô zoando, ó. Vamos lá. É, Regiga não arrancou dano. Tô ferrado. É, já era. Então vou ter que apelar, velho. Outra coisa que eu não lembro é se elétrico é bom contra água. Ó, foi ótimo. Então agora eu tenho certeza. Beleza, ó. Dialga tomou quase só uma aí do meu Shock Tree. Então vou só zoar aqui, ó. Thunder Wave, será? É. Só para... Nossa, me ferrei, velho. Caraca, e ainda paralisei o bicho. E você viu o que aconteceu. Você é louco. Pô, deve ter aparecido outra Pokébola por aí. Depois, quando acabar a batalha, eu vou ver. Vou procurar pelo mapa aí. Nossa. Oh. Aí, boa, boa. Eu pensei que ele tinha me dado só uma. Beleza, ó. Ele colocou um Raikou. Deixa eu dar um Dragon Rage aqui nele, então. Nossa, não arrancou quase nada, velho. Thunder Fang, será que arranca mais? Elétrico contra elétrico? É. Tô um pouco melhor, pelo que pareça. Vou ficar usando isso então, ó. Uma hora vai, hein? Ou não? Ah, sei lá, vou ficar variando e uma hora vai. Beleza, arranquei metade da vida. Ah, acabou meu ataque, mano. Não acredito, e agora? Opa, arrancou dano, beleza. Tá, então ele colocou um Lugia. Vai tomar... Eita, pega. Olha o tanto de dano que ele me arrancou, velho. Não vai dar pro Zekrom, não. Ó. Pelo menos paralisei antes de eu falecer aí. Beleza, ó, eu vou deixar o Palkia por último, se o Entei não durar muito aí com o Lugia. Nossa, é que ele é de água, né, velho? Olha, tô ferrado. Acabei... Tá, beleza, beleza. Tem aqui meu último, velho. É ele ou nunca, é ele ou nada. Calma. Nossa, não arrancou dano, infelizmente, beleza. Colocou um Reatran. A minha sorte é que eu tenho ataque de... Nossa, GG. GG, velho. Ô, pensei que eu não ia ganhar, não. Na moral, foi graças a esse pau que aqui, velho. Não sofreu nenhum dano aí. Mas. Você é louco, né, velho? Deixa eu ver só se tinha a última Pokébola por aí. Qual que eu não fui? Foi essa, né, ó. Qual que é? É uma Love Ball, né, ó. Coraçãozinho ali em cima. O que, que eu poderia ter ganhado aqui se eu tivesse esperado um pouco, né, ó? Um Regiga. Ah, mas já tinha. Então, é isso, pessoal. Deixa o like, comenta aí. Se inscreve no canal. Muito obrigado por você ter assistido até agora. Valeu. Falou!